Ô, esse carro é bonito demais, velho. Você tá filmando? Que carro, hein? Essa dá o tempo. Essa vai ser a melhor saída da entrada da história. Você gosta da entrada? Na sua saída? Tem como você falar o... Ah, é verdade. Tem potencial pra ser a melhor saída da história, mano. Uma BMW E90 com motor de Supra. O Type R do Luan tá aí, do Petrolhead. O 350Z da WHP Garage. Tem o 370Z, tem dois STI. Mano, esse pai tá estourado. Só cuidado com o óleo aí, ó. Tem um óleo aqui, ó. Ó lá, ó. O Lancer ficou parado aqui, jogou óleo no chão. Proposital? Talvez, mas é Honda, velho. É Honda. Ô, tinha que ser um Lancer pra jogar o óleo ali no chão, velho. Tem que limpar, velho. Você imagina esse garoto, esse menino, perde o controle do carro. Vai, desce lá e limpa com a língua. Ele acho que ouviu a derrapada. Ele é um cara que é gearhead real, real mesmo. Se diverte muito. Ele é definição, ele se diverte muito. Em moto, em kart, em carro, em arrancada, em drag day. O cara gosta, pô. O cara é engraçado. Rapaziada, o que vocês acham? Ó, já se prepara. De montar um Peugeot 206 pra pista. Pra gente pegar, montar ele aspiradinho e vir aqui, ó. No cartódromo pra correr, o que vocês acham? Bom, hein? Aí ele ficaria no copiloto e eu dirigiria. E aí, irmão? Aí sim, hein? Tá bom? Caraca. Opa! Vai virar PCDD, caralho! Olha o PCD querendo copiar outro PCD! Ué, briga de PCD, caralho! Tá na calçada, menino! Eu sou da Auto Super, eu fico... Anda! Mas o meu voto vale como dois. Tá, já tá falando 3 contra 1, mano. O Japa tá com as balas 5 contra 1. Opa! É, isso que eu falo, tá um bocado não. É o novo carro do ACF. Ah, é? Pô, esse carro é muito lindo, velho. É nada. É sim. Claro que eu não gosto disso. Eu acho um risco à segurança pública.
Realmente. O óleo é a cor. Que coisa mais linda. Quer dizer, é muito errado fazer isso na rua e então. Tal. Um dia 46 ainda. Nossa senhora! A gente não pode! Replay! Não pode! Mas ninguém tá incentivando aqui, a gente tá falando que isso é perigoso. Não, mas não é nem pra falar. Replay! Ainda mais com essas rodas que ela colocou agora, o negócio ficou muito lindo, velho. Pô, esse carro é bonito demais, velho. Você tá filmando? Ah, meu carro é bonito. Gatinho, desde 3 eu te ligo pra gente fazer um comparativo saudável. Fechou, bora lá, Jetinha contra o Civic. Tem que ser até o final do mês, esse carro vai embora no final do mês, hein? Verdade, até os últimos números já, né? É, até dia 26 e acabou. Então vou deixar o link na descrição, já aproveito. Falou, gatão. Caralho, que bonito, porra. Ah, Petrovento, tranquilo. E hoje? Esse cara é muito trouxa. Cara mal. Mano, tá com chão, hein? Esse carro é perfeito, velho. A roda, falta a roda e aerofólio. Pra falar que o carro tá perfeito. A roda original tá matando o carro, falei pra ele, mas ele já falou as rodas. E um aerofóliozinho da hora. Nossa, aí já era. Mano, eu vou ganhar essa porra, você viu? Como que foi pra tirar a foto aí? É, 10 anos no Pix pra cada um. Eu te passo agora as imagens que eu fiz de drone ali. Nem ferrando. Agora. Na troca. Negociar. Faz do rolo já. Vai, puxa o telefone depois não, quando a gente tá na porta. Opa! Falou! Tá registrado que o cara perdeu o cabeção. Não, ele vai ter. Todo mundo cabeção, família. Demorou então, vai. Todo mundo. Tem que gravar na outra angular. Tchau, tchau! GT, né, papai? O carro tá maravilhoso, mano. Eu colocaria roda prata, acho que combina mais. Ou bronze, igual a minha, champanhe, igual a minha. Não, um hiper prata. Não, mas deixaria modinha, o Jetta com modinha, a roda bronze. Modinha. Rapaziada, se vocês quiserem, boné da RS Performance, que aparece mais do que a cara do Rodrigo. Amém. Fica aí. RSperformance.com.br. Caraca. Nunca vi um carro fumar maconha. Não, mas... Não. E aí, quero ver você gravar quando vier com a BM, viu? Seu carro fuma maconha, viado? Tá com o vermelho? Baseado sempre faz bem, né? Você tá ligado. É o Thiago Ventura, caralho. Poucas. Pô, fuma do verde, mas hoje ficou vermelho, pô. É. Quando vier com a BM, vou te encher o saco pra fazer um zerinho aí. Aliás, vou escorregar no óleo. É. Escorregar no óleo. Falou. É nóis. Cara, o pé escorregou. Cara, fez sinal de paz e amor. O cara, buzinou.
acelerou. Tudo ao mesmo tempo. Coisas que eu não conseguiria fazer, parte 1. Irmão, o homem não faz duas coisas ao mesmo tempo, o cara fez 4. Entendi. Só passar o Pix. Mas tá prazer, tudo bem? Tudo bem? Tudo bem, beleza? Claro. Tranquilão. Alô? Alô, Barba! Você é você, nossa, você é louco, isso aqui, ó, não sei o naipe. Já tá trocando de cueca, já. Ele nem ia sair dali. Eita, nós! Alô, Barba! Nossa senhora, velho. Não, o maluco é brabo demais, né, velho? Opa! Davi, vou botar esse pra correr um dia lá, hein? Se ele não desmontar, ele vai. Aí sim, hein? Opa! Falou! Eu não sei que carro é, mas é bonito. Cadete? Aí, Capitão! Aí sim! E aí, Japinha? Suave? Só de boa? Só de boa. Falou pra vocês! É nóis! Aí, rapaziada, quem quiser uma roda exclusiva pro seu carro, onde quer? Didi Wheels. Didi Roda. Tá marcado aqui, meu. Aí, ó, ele vai pagar fora e no Pix. Meu filho que tá organizando aqui. Eu sigo você no Instagram também. Que da hora, velho. Ué, bem da hora. Maneiro, maneiro pra caramba. Te admiro pra cacete. Rodrigo. Você, te conheço, cara. Qual é o nome do seu filho? Bruno. Bruno Pereira. Ah, o Bruno. Que tá do Track Squad aqui. Que da hora, velho. E aí, eu passei aqui e eu ia embora. Eu te vi aqui, eu dei uma voltinha só pra tirar uma selfie com você. Ó, que orgulho. Pode ser? Sucesso pra você, brother. Pra nós, né? Que é um cara muito perseverante. Te admiro muito. Te admiro. Obrigado, muito. De coração. Valeu, boa noite. Cara, boa noite. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Esse carro. Mano, esse carro. Carro é... Oi. Nossa, vamos. Ó, a Zodinha não é original. Tchau, Rodrigo. Sorte aí, hein? Pra nós. Falou. Tudo de bom. Parabéns. Boa noite. Carro, valeu. Foi Bruno que arrumou pra mim. É um puta carro. Vou buscar lá em BH. Nossa. Anda muito, né? Pra caralho. Tizão da hora, mano, velho. Que louco, velho. É por isso que vale a pena ficar aqui, ó. No frio, você tá tremendo. Caraca. Você vai começar a descaraca até na saída de evento. Desculpa. Mas aí, ó, frio pra caramba, pode estar chuva, pode estar sol e a gente tá aqui gravando. Mas não é porque, por causa disso, né? Porque a gente tá devendo dinheiro. Tá, tem como você deixar você motivacional às vezes? Ah, tá, desculpa. Não parece um dementador olhando assim de cima? Dementador. Você já viu? O Harry Potter, pra quem não sabe, olha a imagem aí. Não vou querer. É turbones. Não, não, ô imbecil. É elétrico. Ah, toma no seu pão. Sim, o pessoal tá querendo te correr. Vem comprar uma. Vou criar uma campanha. Dub cria o OnlyFans. Vai ficar rico com isso. Ah, caralho. Dub larga o YouTube.
Veja o novo trabalho. Tá bonitinho, né? Tá baratinho. Olha. Olha, Hot Look. Opa! Ah, obrigado, viu, mano? Eu tô torcendo pra um Civic SI passar aqui, só pra eu zoar com a grama, velho. E aí, bonito? Cuidado com o óleo, hein? O meu tão novo, não vou Mano, essa tá linda, velho. Acho que se tiver lançar uma dessa no dia. Nossa. 1.4? É, mas muito bom gosto, velho. É 1.4? É 1.4. Flutter? Tem flutter. Você viu o tamanho do intercooler da frente? Não. Traseira da PT feia. Eu também não sou muito tirado, não. Eu prefiro a frente. A frente é um absurdo, a traseira é feia. A TT RS, a frente da TT, velho. Nossa. Mas essa é mais bonita que a antiga, né? É. É verdade, a anterior é meio a esvazio. Traseira era igual, né? Praticamente é. Igual. Mas mudaram a frente, acertaram a frente. A traseira deixou a mesma merda. Só mudaram pra LED. Agora imagina se os caras na próxima deixam a frente e mudam a traseira. Pra deixar a traseira bonita. É louco, cara. Vou querer. Eu mas até compro umas duas, três, ó. Tá bom, gente. Até amanhã. É. Cuidado, hein, com certeza.
Ah, é verdade. Aí o fumaça é porque tá forte. Ô, oh, vai tomar banho, velho. Olha que carro lindo. Tem a ver se limpar com o carro bonito. Ô, oh, você não se limpa, né? Mas eu limpo a sua tia. Ó! Oh. Tá bravo. Acabou.